Glória a Deus. Gostaria de chamar a missionária Ana Cláudia, vai estar ministrando a palavra nessa noite. Gostaria de chamar a missionária Andressa, vai estar orando pela serva do Senhor. Aleluia. Primeiro, a noite do Cordeiro, na santa e gloriosa paz do Senhor. Assim, neste momento, amados, vamos ouvir a palavra de Deus, né? Eu gostaria que os irmãos dessem as mãos para cá, para a serva do Senhor, amém? E oramos todos juntos, Jesus. Glórias a Deus. Aleluia. Aleluia, Jesus. Amém. Deus Todo-Poderoso, Pai querido e Pai amado, em nome de Jesus, Senhor, aqui está a tua serva nesta noite, Pai, a qual, Senhor, o Senhor escolheu para trazer, Senhor, a palavra para a tua casa. Deus de poder e glória, neste momento, Pai, em nome de Jesus, repreenda, Pai, todo ladrão da palavra, Deus. Usa, Pai, a tua serva grandemente, como o Senhor tem usado, Pai. Que ela venha, Pai, nesta noite, Pai, trazer, Pai, aquilo que o Senhor queira falar com a tua igreja, Senhor. E que a tua palavra, Pai, edifique a vida dos teus filhos nesta noite, ó Deus. Unge, Pai, a tua serva, Pai, com o sangue do Cordeiro nesta noite, ó Deus. E que nenhuma seta, Pai, venha de encontro à tua serva, ó Deus. Em nome de Jesus, Pai, cinge o ombro da tua serva nesta noite, ó Pai. Em nome de Jesus, Senhor, fala conosco nesta noite. Em nome do